Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aqui vou eu. Eva! Maria! Eva! Maria! Desististe? Eu não estou para estas brincadeiras. Oh, queres ver que deixámos a menina irritada? Maria! Isto é para ti. O que é isto? O senhor Ramiro veio entregar-me. Talvez tenhas aí a resposta. Não, não abres. Ela já vem. Não te estás a esquecer de nada? Hoje é segunda-feira, já te olhaste ao espelho? Eva, não tens os lábios pintados? Mas por que raio é que tu ainda queres continuar com isto? Diz-me! Porque sempre o fizemos. Porque prometemos à mãe que nunca o deixaríamos de fazer. Nós somos uma família. Será que sim? Faz algum sentido, Maria? Fará algum sentido daqui para a frente?
Safar de quê? Vai-me pintar os lábios, não podes começar a comer. É isso que está a chatear. É a merda de não ter os lábios pintados. Não seja por isso. Estás feliz agora? Diz-me, é isto que te vai fazer ficar? Pois bem me parecia. Com a vossa licença. É verdade. Eu vou-me embora. Já arrumei as minhas coisas. Parto amanhã para Lisboa. Assim que eu puder, eu volto para vos buscar. Maria, este é o teu momento. Talvez um dia eu ou Eva tenhamos o nosso. Se eu não for agora, talvez nunca tenha esta oportunidade. Partir pode doer para quem fica, mas não mata. Quero te abraçar e poder voar, levar-te ao meu coração. Tu és o meu ser, a minha paixão. Não vou conseguir esquecer. Vamos.
Thank you.